heart is a blue. Shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck. And the reason that you had to care, the traffic is stuck. And you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place. Someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful day. Está de parabéns por essa iniciativa. É muito importante falar e divulgar sobre mediação, sobre conciliação e, é claro, divulgar também o conselho. Parabenizar o Conselho de Usuários da TIM por esse trabalho brilhante, incansável que vem fazendo, tentando dar voz e vez aos consumidores de todo o Brasil, dentro de uma operadora de telefonia. Nós, defensores públicos, nos sentimos muito prestigiados pelo Conselho de Usuários de reconhecer a Defensoria Pública como um importante órgão de acesso do cidadão à justiça e, principalmente, por ter criado essa ferramenta inovadora de um instrumento de solução alternativa de conflitos que fuja da judicialização. A empresa salta com qualidade para que os consumidores tenham, assim, uma opção melhor, sabendo que a empresa está preocupada com a dignidade do seu cliente, né, preocupada com o ser humano que está por trás daquele telefone que ela vende. A OAB está à disposição para qualquer tipo de sugestão, aprendizado, né, para a gente aprender cada vez mais com vocês e poder aí contribuir da melhor forma possível. Mais uma vez, a gente vem parabenizar e dar o nosso apoio a esse Conselho de Usuários. Participar do Conselho de Usuários da TIM é muito importante, que a gente traz para esse conselho as demandas do consumidor relativos à operadora e daqui saem sugestões tanto para a Anatel, para o governo regulamentar o setor, quanto para a empresa tomar medidas que atendam à necessidade dos seus consumidores. É bom saber que a gente pode contar com aliados para resolver o problema do consumidor. Parabéns a TIM por essa questão importante da cidadania. E quero parabenizar imensamente o Conselho de Usuários da TIM, uma equipe fantástica que tem realmente demonstrado o interesse de ajudar o consumidor, colocando entidades muito sérias como o PROCON, como a CODECON, Comissão de Defesa do Consumidor da Alerj, Ministério Público, junto ao Conselho de Usuários. O Conselho de Usuários se presta para fortalecer essas relações, relações essas que a gente preserva e que a gente acredita que são a essência da instituição da TIM em particular. A
ideia do Conselho de Usuários materializada através da TIM na confecção do Código de Defesa do Consumidor em Braille. Isso é mais uma ação e principalmente uma ação vinda de usuários com a parceria da empresa que garante a inclusão de um público que utiliza de fato o sistema de telefonia, que é o público de pessoas com deficiência. Ações como essa, entre o poder público, a iniciativa privada e os usuários, são fundamentais para garantir de fato não só os direitos, mas a ampliação deles. Antes eu sabia que existia o código, mas eu não tinha acesso a ele. Ou seja, eu não podia consultá-lo a qualquer hora e saber sobre os meus direitos e os meus deveres, é lógico. E agora, com esse código aqui no Braille, eu posso saber, eu posso ter ciência sobre os meus direitos para não ser passada para trás. O Brasil tem a inovação em seu DNA e é com grande satisfação que entregamos ao público o Código de Defesa do Consumidor em Braille. Atuando no mercado brasileiro desde 1998, a empresa quer oferecer mais aos consumidores, criando projetos que visam o desenvolvimento da sociedade. Esse conselho, ele tem um diferencial. Nós aqui na região sudeste entendemos que o papel do Conselho de Usuários é, na verdade, fazer um trabalho de aproximação entre a empresa, que tem interesse evidentemente no lucro, e o consumidor, que tem interesse num serviço de qualidade. O Conselho de Usuários da TIM Sudeste resolveu inovar criando um código de conduta e princípios éticos para os conselheiros. O objetivo disso é criar normas para nós mesmos, conselheiros, com o objetivo de melhorar e ter boa representatividade do nosso público, os usuários, junto à TIM. Me sinto bastante honrado com o convite feito pela Fundação Clopão de Vinhedo, a iniciativa da TIM, e foi uma oportunidade de muito conhecimento. A palestra conferida pela professora Larissa vem engrandecer a todos nós no que se refere à mediação. Em termos do consumidor e em termos daquilo que é estas formas de nós resolvermos os conflitos, o judiciário, ele já atingiu um estádio em que ele não consegue ser eficaz nem eficiente em relação a todas as situações. E com isso ele vai perdendo o seu foco, que é de analisar situações e de dar uma resposta técnica e jurídica específica de acordo com a lei. Aquilo que acontece é que nós, hoje em dia, e nomeadamente aqui no Brasil, quer com o Código de Processo Civil, quer com a Lei de Mediação e a Resolução 125, nós encontramos uma regulamentação da lei que ela nos apresenta esta nova ferramenta como algo inicialmente obrigatório. A sala estava repleta de universitários que puderam testemunhar ali a proatividade desse Conselho de Usuários da região sudeste, envolvendo ali o tema hoje da mediação, da importância disso dentro do nosso contexto brasileiro, no contexto jurídico. Então, convidados pelo Conselho dos Usuários da TIM, estamos aqui em conjunto fazendo esse diálogo super importante para que a gente possa fazer o equilíbrio das relações de consumo. Conselho dos Usuários da TIM, nota 10. Parabéns pelo trabalho. Suas colaborações foram bastante, assim, foram coisas robustas, né? Não foram coisas a do 0800, esse código de conduta, né? O trabalho do Conselho de Usuários da TIM, ele tem uma grande importância social, que já é a aproximação de uma empresa como a TIM com os movimentos sociais organizados. No nosso caso, a Associação de Pessoas Cegas. Isso dá o quê? Isso dá publicidade aos trabalhos das associações, à causa das pessoas cegas, divulga e aproxima essa relação de defesa, de consumo dessas pessoas cegas, que muitas das suas vezes têm os seus direitos violados. E quando você aproxima de uma empresa como a TIM, através do seu conselho de usuários, isso traz um diálogo mais aberto, mais franco, para que a própria empresa possa conhecer esse movimento social organizado no país. Entre as atividades inovadoras que o Conselho de Usuários da TIM Região Sudeste desenvolveu nos últimos 3 anos, nós destacamos os workshops realizados em cada um dos estados. Nós envolvemos universidades, órgãos de defesa do consumidor
e usuários. Neste primeiro ciclo de 3 anos, nós envolvemos as pessoas cegas e de baixa visão e entregamos a quem os representa, os institutos que os representam, nós entregamos o Código de Defesa do Consumidor em Braille, que foi um avanço. Para o próximo triênio, nossa proposta é estar mais próximo dos nossos usuários, de podermos ouvir aqueles que nós representamos em cada um dos estados. Então nós queremos reuni-los em grupos focais para conhecer como eles estão recebendo os serviços prestados pela operadora TIM. Dessa forma, nós vamos incluir também as pessoas de baixa renda das comunidades, pessoas que hoje o celular, às vezes, é o único meio de comunicação para a segurança da família, para a educação, para a pesquisa e para contato entre familiares. Muito importante. Então, eu acho que tenho muito orgulho de participar desse conselho e convido todos os colegas conselheiros e todas aquelas pessoas envolvidas para que a gente possa fazer deste conselho realmente um espelho de um trabalho importante para o cidadão brasileiro, o usuário de telefone. Is a blue shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend take you out of this place, someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful clearing the-